Vambora, vó. É hora de tomar a vacina. Eu te levo lá, anda. Tá na hora, tá na hora. Ô, meu filho, mas como é que eu vou me levantar daqui, meu filho? Eu tô com essa trombose que já tá uns dias aqui. As minhas pernas tá doendo. As tuberosas também tá pegando. Sabe como é que tá a idade, meu filho? A sua vozinha não consegue se levantar para tomar a vacina? Pois seus problemas acabaram. Uma lei vinda da Alesc assegura o direito à vacinação domiciliar para pessoas com dificuldade de locomoção, doenças incapacitantes e degenerativas. Basta entrar em contato com o posto ou agência de saúde da sua região e agendar uma visita. E se negarem a você esse direito, denuncie. Entre em contato com a Secretaria de Saúde do seu município. Lembrando que não é só para vacinas contra a Covid, mas sim todas as vacinas. E aí? Sabia dessa?